Eu coloquei essa letra aqui para que vocês cantem, é um refrão. Então quando chegar esse momento, essa música não é minha, é do meu pai. Eu fiz uma pequena adaptação na letra final. Ali no final ele falava e acreditar que o homem agradeceu o que a natureza nos deu. Então eu coloquei o Pai Celeste para combinar mais com o meu padrão dentro do Evangelho. Eu gostaria que vocês cantassem nessa hora. Vocês conseguem enxergar o que está escrito ali? Podem ver? Sim. O homem agradeceu, o Pai Celeste nos deu. Isso, muito bom, obrigado. Vocês, na hora que começar, vocês vão me acompanhar. Fazendo piruetas, voando com precisão. Vejo um beija-flor colhendo néctar. Inspiro amor, pelos céus eu gostaria de voar. Lá de cima olhar o mundo e acreditar que o homem agradeceu o que a natureza
Salva de palmas aí para o nosso Jorge Cleary. Irmãos, agora temos a última apresentação. E depois dessa apresentação